Noteg de volta e é, gurizada. Mais um time entrou aí na fila querendo o Michael. Vamos falar sobre isso agora. Mas antes, um recadinho aí pra vocês. Fala pessoal, antes de começar esse vídeo eu quero falar pra vocês da 20bet. Isso mesmo, a 20bet te dá altas cotações pra tu fazer aquela graninha marota. E não se esqueçam de utilizar o cupom NOTEG para vocês terem 100% de bônus. Vai lá no primeiro link do comentário fixado e utilizem o cupom NOTEG. Teve jogo do Palmeiras agora essa semana e eu fiz a minha fezinha por lá. Cara, no Palmeiras é difícil tu errar, né? E consegui fazer uma baita grana. Na 20bet é muito simples, porque além de tu se divertir, tu ainda ganha dinheiro. É isso mesmo, instale agora o aplicativo da 20bet no teu celular e comece a jogar e a ganhar. Vai lá que nessa eu confio e nessa eu recomendo. 20bet, faça a fezinha, joga e ganhe dinheiro. E é isso mesmo, gurizada. O Corinthians está atrás de 3 reforços. Rojas, né? Matias Rojas. Cuéllar, que inclusive o Inter estava querendo, né? E Michael, que está na mira do tricolor e que parece estar muito avançado com o Grêmio, tá? Segundo informações aí do UOL, o Corinthians já apresentou uma proposta lá pro Matias Rojas, o meia paraguaio que tem contrato com o Racing apenas até junho, agora desse ano, e já pode então assinar um pré-contrato para ter aí o jogador na próxima janela. Segundo o Globo Esporte, o Corinthians também quer Cuéllar e Michael para compor o elenco, ambos do Al Hilal. E aí que está a situação. O Michael está com... tem um valor alto, está também com conversas, né, com o Renato. Tem o Palmeiras e o Flamengo também interessados. O contrato do Michael vai até 2025. E a chance do Corinthians contratar ele seria por empréstimo. Assim como o Grêmio também pode ser. Eu acredito que o Grêmio tente o empréstimo do jogador, tá? E isso com a ajuda de investidores. É o que me chegou. E para o Corinthians seria a mesma situação. E o Corinthians também quer o Cuéllar, que tem contrato até 2024. Só que, cara, é muito complicado. O Michael vai ter que decidir entre Flamengo, Palmeiras, Grêmio e agora também o Corinthians. Não sei se vai ser a questão financeira, acredito que não, até porque se fosse questão financeira ele ficava no Al Hilal. Mas o Al Hilal parece demonstrar aí, pelo que a gente vê, que não quer mais o Michael, que já não conta mais com o jogador. É isso que demonstra. Ué, Notec, por quê? Porque o Al Hilal já está procurando outros jogadores para posição, outros pontas. TT, Messi, Neymar, fora outros que a gente não sabe ainda. Mas o Al Hilal já procura jogadores para posição. Então, por esse motivo, eu acredito que o Michael já não faz mais parte do grupo do Al Hilal para julho. E por isso, pode fechar com algum desses clubes. Então, além de Grêmio, Palmeiras, Flamengo, também Corinthians entrou na jogada. Vamos ver o que vai acontecer. Eu acredito que o Michael já tem algo bem conversado por conta do Renato. O Renato que tirou o Michael da depressão. Renato que motivou o jogador, deu oportunidades, fez o jogador brilhar no Flamengo. Então, acredito que, por consideração, o Michael venha para o tricolor. Comenta aí embaixo se vocês gostariam de que o Grêmio insistisse no Michael. Eu acredito que ele vá vir jogar no tricolor. Comenta aí embaixo se vocês também acham isso. E não se esqueçam, vai lá na 20bet pra tu fazer aquela graninha, né, mano? Quero ver quem é o cara que vai se cadastrar pelo link que tá aqui embaixo e vai lá, ó, apostar no tricolor, no imortal, hein? Amanhã é dia de Grêmio, dia de Copa do Brasil. Vai lá, aposta, tu me ajuda e te ajuda também. Então,
Tamo junto, valeu. Te inscreve, deixa o like. É os guri, não adianta, valeu. Fui.